forte. Meu Deus. Dá pra plantar, dá pra plantar. Vai morrer, mas dá pra plantar. Valeu, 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 valeu. Esse tiro do Zort aí, né? Quantos tiros desse ele vai ter que dar, né, velho? Quantos tiros desse ele vai ter que dar, velho? Caramba. Cara, sinceramente, velho. Aí, eu tô um pouco emocionado, mano. Eu tô um pouco emocionado de ver, mano. O que tá acontecendo, mano. Quem não tá, velho? Caramba, mano. A história se repetindo, mano. Que foda, mano. Cara, é um jogo que no 2-2, às vezes o mundo...